A introdução é feita em harmónicos. Vamos começar aqui Mi no 12º trasto. Primeira corda, depois segunda corda. E agora terceira corda, 7º trasto. Tem de ser mesmo por cima do trasto. E repete. Si. Ré. Dois. E agora. Agora a mesma coisa, mas em colcheios. E trazem no fim. Portanto, tudo devagarinho. Mi, si, ré, dois, si. Mi, si, dois. Mi, si, ré. Faço o sustenido e agora. Os dois mis, mi, si, mi, e agora si, e as três primeiras cordas. O si é aqui na 7ª casa da primeira corda, pode ser com o 4º dedo. Portanto, outra vez. Pronto, agora quem desce é aqui, o si passa para o nosso sustenido, temos de buscá-lo aqui ao 6º trasto da 3ª corda. Portanto, fica isto, com o Lá no baixo. Mi, Lá sustenido, Mi, Si, e as três. Volta a descer mais meio tom, vai para o Dó agora. Mi, Dó natural, Mi, Si, e as três. E agora é só deslizar com o 4º dedo aqui para o Lá, quinto trasto, e 6ª corda. Lá, Sol, Fá. E agora o Ré e o Sol ao mesmo tempo. E agora sugiro que soltemos, mas com o médio e com o anular. E terceira corda de indicador, Sol. E quarta corda com o segundo dedo. Portanto. Mas vai para Lá, vai para Dó, isto é igual, mas é Lá na mesma. E agora Sol, primeiro dedo no 3º trasto da primeira corda. Si. E os dois sóis, portanto, estes são ligados, toca-se a primeira. Parte em devagar, deixamos aqui então o segundo dedo da mesma e pomos o 3º dedo na 5ª corda, 3º trasto. E arpejamos. Quinta, Mi, Dó, Dó, Mi.
contrastes. E agora voltamos para Mi menor. Na cor pés, portanto, primeiro dedo aqui no Si, quinta corda, e segundo dedo continua na mesma corda, na quarta corda de Mi. Portanto, aqui é pulgar, desculpa, pulgar, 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 indicador, médio pulgar, com as seis cordas. E voltamos ao Dó maior. Agora vai para o Lá maior com sétima. Portanto, o Mi é de pivô, fica na mesma, só tirámos o terceiro dedo aqui da quinta corda e pusemos no Dó sustenido, segundo traste da segunda corda. E o arpejo é Ti. Agora, o dedo 3 desliza para o Ré, um traste a seguir, e fazemos Mi, Sol, e agora as duas juntas, Ré e Mi. E Dó, Si. E voltamos ao mesmo Dó. E Ré. Agora é como se fosse Mi menor, mas aqui na sétima posição. Voltamos aqui ao Dó maior, Ré, agora o primeiro dedo, que estamos aqui na terceira posição, pomos no terceiro traste da segunda corda, Mi, Sol, vai do Ré, terceiro traste, ao sétimo traste, que é Fá sustenida, e soltamos, Si e Mi. Portanto, esta parte devagarinho. E vem de seguida os harmónicos outra vez. Mi, Si, Sol. Faço os Ré, Dó, Si. Mi, Si, Ré, dois. O acorde ao maior de Nalcala. Mas aqui, ponticello, aqui na ponte, cá atrás. Bem forte. Dois, três, quatro. O acorde Lá maior com sétima que tocámos ainda há pouco. Aqui no meio, aqui mais baixo. 3, 4. E o acorde Mi menor sobre os trastes, arpejado, devagarinho, mais fino. Portanto, esta última parte vai.